espécie de obsessão, porque eu já sabia quais eram as características da pessoa. Então eu vivia procurando quem ela parece, pode ser ela ou não, por causa da altura. O meu quarto estava coberto do chão ao teto com retratos falados e mapas. Eles me diziam: temos que pegar ela, temos que pegar ela. Eu falei com o diretor de serviços forenses para que fosse criado um busto em 3 dimensões. E ele me disse que aquilo era feito somente para reconhecimento de restos ósseos. Então, eu decidi fazer eu mesma. Como eu tinha todos os retratos falados até então, 120, 125 retratos falados, eu comecei a tirar uma média do mesmo tipo de olhos, mesmo tipo de nariz, mesmo tipo de lábios, e fiz uma composição que usei como base para elaborar o busto. Eu fabriquei o busto usando uma base de isopor e com plastilina comercial. Os olhos são de vidro e eu usei cílios postiços.